Boa tarde, ouvinte da Rádio Diocesana, Sintonia do Vale, 98,9 FM, e todos que nos acompanham ao vivo pelos meios de comunicação de nossa diocese. Preside a Santa Missa, Bispo Diocesano Dom Luiz Henrique. Participo da liturgia, o seminarista do Seminário Propedêutico Sagrada Família. Intenções da Missa: recuperação de saúde de Alanira Ribeiro e família, Eva Teixeira de Matos e família, Fábio José Guimarães e família, Helena Maria, Iris Maria Guimarães e família, José Maria Belisário, Lúcia Machado, Luiz Carlos Amaral, Margarida Silva, Maria Auxiliadora, Maria José de Moraes Silva, Maria Hortência da Silva, Rita Ribeiro, Rogério de Matos, Vera Lúcia Oliveira e família, Gildo Marques, Denise da Silva Amaral, Luzia Gomes, Conceição Clerc, Luiz Carlos Amaral, Benedito, Maria de Lourdes Mangueira, Edith e Sérgio Bermudes. Pedido de oração: pela família Correia, pela família Clerc da Silva, Clarice Gomes e família, Kleber Couto, Essi Alves de Barros e família, Inês Teodoro e família, Maria Wanda Franco e família, Marli Andrade Correia, Nelly Barbosa Aleixo, Nívia Aleixo do Santo Xavier, professor Francisco, família e alunos, Raimundo Vera Britos e família, Tatiana Mariana de Lima Couto, Valdecida Silva e família, pela nossa diocese, pela saúde do Papa Francisco e suas intenções, pelos enfermos, pelos nossos idosos e cuidadores, pela conversão das famílias, pelos desempregados, pela juventude, pelo povo em situação de rua, pelos encarcerados, por todos os trabalhadores e profissionais dos serviços essenciais, por nossos governantes, pelo Brasil e o mundo inteiro, pela paz no mundo, por todas as vítimas da pandemia e seus familiares, pelo fim da pandemia, pela nossa rádio diocesana e todos os meios de comunicação de nossa diocese, pelos sócios evangelizadores, pelas intenções de todas as pessoas que nos acompanham através das redes sociais ou pela rádio diocesana. Aniversário natalício do Papa Bento XVI, 93 anos. Maurício Monteiro de Sá, Sebastião Gonçalves da Silva. Aniversário da sócia evangelizadora Maria Helena Barros Monteiro. Pela alma: de Inácia Maria da Silva, Maria Aparecida Fernandes Delgado, Irene Josefina Laureano César, Laurentina de Souza, Augusta Barreto Lima, Maria Maia, Fábio Barbosa Toledo, José Ito Mota, Zeni Mendonça da Cruz, Paulo Ramos, Péricles Albernaz, pelas almas vítimas da pandemia, pelas almas do purgatório. Quinta-feira da oitava da Páscoa. Durante toda esta oitava da Páscoa, a Igreja celebra a ressurreição do Senhor como um único dia de imenso júbilo. Unânimos a todos os cristãos do mundo na alegria desta celebração. O meu coração me diz: me amou, me amou, e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Minha saudação fraterna, seminaristas que nos assistem aqui na liturgia, também a todos os que nos acompanham pelas redes sociais da nossa diocese, que possamos hoje oferecer ao Senhor um culto agradável, nossa ação de graças e louvor ao Senhor, juntamente com nossas preces, sempre renovando nossa confiança e esperança em dias melhores, pedindo pelo fim da pandemia e apresentando claras intenções particulares de cada um dos fiéis que agora nos acompanham. No dia de hoje, em que nós celebramos a vitória de Cristo ressuscitado, somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova,
reconheçamos-nos necessitados da misericórdia do Pai. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por nossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, nós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei as nossas súplicas. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Oremos. Confiemos ao Senhor nossas intenções particulares que apresentamos nessa oração chamada coleta. Ó Deus, que reunisse os povos tão diversos no louvor do vosso nome, concedei aos que renasceram nas águas do batismo ter no coração a mesma fé e na vida a mesma caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias,
Como o paralítico não deixava mais Pedro e João, todo o povo, assombrado, foi correndo para junto deles, no chamado Pórtico de Salomão. Ao ver isso, Pedro dirigiu-se ao povo: Israelitas, por que vós espantais com o que aconteceu? Por que ficais olhando para nós? Como se tivéssemos feito este homem andar com o nosso próprio poder ou piedade? O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. Graças à fé no nome de Jesus, este nome acaba se fortalecer este homem, que vedes e recompensais. A fé que vem por meio de Jesus lhe deu a perfeita saúde na presença de todos vós. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu deste modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos, para que nossos pecados sejam perdoados. Assim podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. E ele enviará Jesus, o Cristo, que vos foi destinado. No entanto, é necessário que o céu o receba, até que se cumpra o tempo da restauração de todas as coisas, conforme disse Deus nos tempos passados, pela boca de seus santos profetas. Com efeito, Moisés afirmou: O Senhor Deus fará surgir entre vossos irmãos um profeta como eu. Escutai tudo o que ele vos disser. Quem não der ouvidos a este profeta será eliminado do meio do povo. E todos os profetas que falaram desde Samuel e seus sucessores, também eles anunciaram estes dias. Vós sois filhos dos profetas e da aliança que Deus fez com vossos pais, quando disse a Abraão: através de sua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. Após ter ressuscitado o seu servo, Deus o enviou em primeiro lugar a vós, para vos abençoar na medida em que cada um se converta em suas maldades. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Perguntamos: Senhor, o que é o homem para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho? Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando de glória e esplendor. Vós lhe destes o poder sobre tudo, vossas obras aos pés lhe pusestes. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. As ovelhas, os bois, os rebanhos, todo o gado e as feras da mata, passarinhos e peixes dos mares, todo ser que se move nas águas.
Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ele vive, aleluia. Ele reina para sempre. Ele é Deus e Senhor. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Ele vive, aleluia, ele reina para sempre, ele é Deus e Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: "A paz esteja convosco." Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: "Por que estáis preocupados e por que tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estáis vendo que eu tenho." E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés, mas eles ainda não podiam acreditar, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: "Tendes aqui alguma coisa para comer?" Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: "São essas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos." Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as escrituras e lhes disse: "Assim está escrito: o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs em Cristo, na quinta-feira da oitava da Páscoa, continuando a reflexão da primeira leitura de ontem, Pedro procura de toda forma evitar interpretações erradas sobre a cura que foi realizada, porque eles atribuíam ao poder do Pedro e não a de Deus aquele sinal eloquente da presença do Senhor que transforma. Então, por toda forma, Pedro procurou, aproveitando esse momento, a mostrar que somos instrumentos. A obra é sempre do Senhor. Isso repercute hoje também para que nós possamos, em todas as nossas tarefas, atividades, trabalhos pastorais, entendamos: tudo é obra do Senhor. É a graça, a força dele que realiza grandes coisas. Por mais tenhamos talentos, capacidades, que aliás vem de Deus, com humildade que devemos anunciar essa mensagem de Cristo. Pedro aproveita a oportunidade para anunciar a mensagem de Cristo, que passa pelo tema do arrependimento. Interessante, São João Batista preparou os caminhos do Senhor falando de conversão. Jesus começou sua pregação pública falando de conversão. E continua a igreja hoje falando de conversão. Arrependei-vos, convertei-vos. Assim podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. Mensagem sempre atual, que deve ser enfatizada,
refletida e vivida, o caminho de conversão, a começar por nós mesmos, discípulos do Senhor, testemunhas do ressuscitado. No mundo, essa é a nossa missão, nosso compromisso. A mensagem principal, testemunhas do ressuscitado. Vejam que no Evangelho, Jesus aparece aos discípulos e olha que muita coisa já foi dita sobre a ressurreição. Alguns chegaram a dizer que a ressurreição de Cristo é um patamar mais de teórico do que existencial. Outros falaram que é uma outra dimensão, quase querendo diluir a verdade histórica que Jesus morreu, que foi sepultado e no terceiro dia ressuscitou. Um corpo glorioso, verdadeiro, como está claro no Evangelho. Jesus diz, eu não sou um fantasma. Fantasma não tem carne nem ossos. Vejam minhas mãos e meus pés, sinais da crucifixão. É o Cristo crucificado, ressuscitado, que pode cair em certas heresias, tendências de diluir a mensagem histórica da ressurreição, como se fosse algo, uma realidade diversa do que imaginamos. Jesus ressuscitou mesmo, vivo, sepulcro vazio. Ele, claro, foi uma ressurreição diferente da de Lázaro, uma ressurreição para a eternidade definitiva, mas verdadeira. Jesus teve que mostrar isso concretamente para os discípulos que primeiro se assustaram. É o fantasma? Primeiro veio o medo. Depois uma alegria tão contagiante, tão grande, que nem conseguiam acreditar. Quando a gente tem uma coisa, um fato, um acontecimento tão especial, tão maravilhoso, que a gente custa até acreditar. Não, será que é verdade mesmo? Então Jesus teve que demonstrar isso concretamente, empiricamente. Chegou a ser prova científica da presença real de Jesus. Então, meus irmãos e irmãs, quem não crê, quem tem dúvidas do ressuscitado, não testemunha, e não testemunhando não é discípulo, não sendo discípulo não pertence à comunidade de fé. Meus irmãos e irmãs, ao ser testemunhas do ressuscitado, nós somos chamados a ter um encontro verdadeiro e pessoal com Jesus. Não é porque eu ouvi dizer, falaram, a igreja tem uma doutrina, podemos até decorar o catecismo da Igreja Católica. Bom que a gente conheça, bom que a gente leia, estude o catecismo da Igreja Católica, mas também não adianta ficar decorando frases, mas vivenciar, experimentar uma doutrina, uma mensagem que realmente repercute na nossa vida, na nossa história. Falar Jesus em primeira pessoa, meu Senhor e meu Deus, meu Mestre, meu amigo, nele eu confio. Eu digo o que sinto, o que experimento. Jesus ressuscitou e a minha vida é um sinal disso. Com Cristo ressuscitando continuamente no caminho da conversão e da mudança de vida. Não adianta dizer, Jesus ressuscitou. E aí? O que significa isso? Aquele Cristo ressuscitou. Os fariseus viviam do formalismo da fé. Um cristão que não faz o encontro com o pessoal de Jesus vive também, como os fariseus, um formalismo da fé. Não comunica a sua experiência. Precisamos pessoas que comuniquem a sua experiência com o ressuscitado. Não uma teoria, mas que se sustenta nessa algo assim existencial mesmo. É que eu convicto digo, Jesus ressuscitou. Verdadeiramente. Eu vi. Eu experimentei esse encontro, essa presença do Senhor, não mais porque dizem isso, mas porque eu acredito. Não é uma ilusão, não é uma teoria, mas é o meu coração que prorrompe de felicidade e alegria da vitória de Cristo. Como estamos precisando hoje, nesse tempo de pandemia, de testemunhar o ressuscitado, porque sentimos-nos às vezes acabrunhados, desanimados, diante do que nos descortina humanamente falando. Parece que é uma realidade de difícil solução ou difícil resposta. Então, diante de Jesus ressuscitado, que experimento, testemunho o amor, a misericórdia
dele. E não vão ser testemunhas preocupadas em convencimentos com teorias e inteligência e sabedoria humana, mas vamos irradiar e transmitir a mensagem de Cristo Jesus como autêntico discípulo. Quem vive de teoria acaba se fanatizando, quer impor, não propor um caminho, aquele que nos apresenta Jesus ressuscitado. Testemunha do ressuscitado não quer convencer ninguém. Ele acaba convencendo sim pelo seu exemplo. Não quer convencer por imposições teóricas, mas pelo seu comprometimento com a vida de fé, com a sua vivência. A testemunha da fé pascal, nós somos testemunhas da fé pascal, não é uma fé mundana. A fé mundana é teórica, é fé morta, sem obras, sem vivência. A fé pascal é uma fé que nos faz amadurecer a cada dia. Não ficamos paralisados. Queremos progredir cada vez mais no anúncio da mensagem do Evangelho, no caminho da santidade. Diferente daquele que tem uma fé teórica, mundana, cobra dos outros, mas não é exigente consigo mesmo. A fé pascal busca profunda conversão. Não é uma pessoa que vive um cinismo religioso, só de aparência. As pessoas olham, parece ser tem piedade, uma falsa piedade, porque vive maltratando, julgando, condenando, fazendo mal às pessoas. E diz que é uma pessoa de fé. Isso é fé mundana, não é fé pascal. A fé pascal não se esquece que Jesus foi crucificado. Não é um Jesus triunfalista, como tem gente que gosta de pensar só nesse Jesus e pouco fala do Cristo que deu a vida por nós, que morreu, que foi torturado, que foi humilhado. Jesus que foi injustiçado. A fé pascal é solidária com os crucificados dessa história, os humilhados, os que sofrem, os que padecem. Quem tem fé pascal não contribui para crucificar o irmão, como fizeram com Jesus, gritando crucifica-o. Procura viver a sua fé pascal ajudando os que sofrem e padecem. A fé pascal é disponível, vive a disponibilidade do amor, da fraternidade eclesial, procura viver em comunidade. A fé pascal nos faz escutar a palavra de Deus. Segue Jesus verdadeiramente. Se gasta pelo reino. Procura servir. Isso é fé pascal. Isso é ser testemunha do ressuscitado. Aprendamos então mais uma vez, meus irmãos e irmãs, no caminho da conversão, a sermos como nos pede Jesus, sermos, a nos tornarmos testemunhas de tudo o que aconteceu e que experimentamos nossa vida nesse encontro verdadeiro com o Senhor. Assim seja. Amém. Alegria no Senhor é o grande dom do ressuscitado à sua igreja. Peçamos esta graça para nós mesmos, para todos os nossos irmãos e irmãs. Alegremos-nos neste dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos neste dia que o Senhor fez para nós. Para que possamos abrir-nos à vinda do Senhor ressuscitado em nossa comunidade, rezemos. Alegremos-nos nesse dia que o Senhor fez para nós. Para que possamos levar a mensagem da Páscoa àqueles em nossa sociedade que ainda não receberam, rezemos. Alegremos-nos nesse dia que o Senhor fez para nós. Para que na meditação diária das Escrituras encontremos-nos com Jesus vivo para sempre, rezemos. Alegremos neste dia que o Senhor fez para nós. Incluindo agora as nossas intenções particulares, a oração que você, meu irmão e minha irmã, faz agora no fundo do seu coração,
neste momento, que está nos acompanhando pelas redes sociais, apresentemos ao Senhor suas preces, seus pedidos. Rezemos. Alegremos-nos este dia que o Senhor fez para nós. Senhor Jesus, enviai-nos constantemente o vosso Espírito para renovar a nossa fé em vossa ressurreição e fortalecer a experiência de vosso amor. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Procissão ao pão e o vinho, acompanhados de nossa devoção, pois simbolizam aquilo que ofertamos, pois nasce nosso coração celebrar nossa Páscoa, vos trazer nossa oferta, fazer de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor, celebrar nossa Páscoa, ao vos trazer nossa oferta, fazer de nós, ó Deus de amor, ditadores do Redentor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas que vos apresentamos com alegria, que elas sejam úteis aos que foram batizados e apressem vosso auxílio para nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte, ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós os unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. O céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo.
Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dás vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas a fim de que se tornem corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que a ceia entregue, ele tomou pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor, vinde, Senhor. Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças esse sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Senhora Santana e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação, estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo vosso servo, o Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença, e uni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Inácia Maria da Silva, sétimo dia. Maria Aparecida Fernandes Delgado, 5 dias de falecimento. Irene Josefina Laureano César, 1 mês de falecimento. Laurentina Sabarense de Souza. Augusta Barreto Lima, Maria de Nazaré Meneghit Maia.
Fábio Barbosa Toledo, José Ito Mota, Zeni Mendonça da Cruz, Paulo Ramos, Péricles Albernaz, unidos e todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos. Digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Povo resgatado por Deus, proclamai suas maravilhas. Ele vos chamou das trevas, a sua luz admirável. Aleluia. Proclamemos as maravilhas do Senhor em nossa vida, acolhendo Jesus nessa comunhão espiritual que nos resgata e salva, confiemos. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Abraço-me convosco como se já estivesses comigo. Uno-me convosco inteiramente. Ah, não permitais que me torne a separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem e doce amor meu, vulnerai e inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor para sempre. Amém. Antes da morte e ressurreição de Jesus,
ceia quis se entregar, deu em comida e bebida pra nos salvar. E quando amanhecer e o dia eterno a plena visão, ressurgiremos por crer esta vida escondida no pão. Vida escondida no pão. Enquanto amanhecer o dia eterno a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Graças e louvores se dê a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração quente ao vosso. Oremos. Ouve, ó Deus, as nossas preces, para que este convívio redentor nos seja um auxílio na vida presente e penhor da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Mais uma vez, nossos parabéns. Deus abençoe, ilumine os aniversariantes de hoje. Nosso querido Papa Emérito Bento XVI, 93 anos. Nossa ação de graças a Deus pela vida do Papa Emérito. Grande testemunho de fidelidade e amor a Cristo na igreja que ele procurou servir. Continua servindo, rezando por nós, unido ao Santo Padre, o Papa Francisco. E parabéns ao Maurício Monteiro de Sá, Sebastião Gonçalves da Silva e a sócia evangelizadora aniversariante Maria Helena Barros Monteiro. Deus abençoe. Agradecemos muito hoje nesse momento, como é importante de contar com o apoio dos dizimistas e dos sócios evangelizadores das nossas comunidades, para que possamos assim continuar a nossa missão evangelizadora e missionária e também solidária. Agradecemos muito a fidelidade dos nossos dizimistas e o nosso muito obrigado a Maria Helena por ser uma sócia evangelizadora. Quem quiser ser sócio evangelizador da nossa rádio, procure no site nossa diocese, redes sociais, tem ali número, contato, a forma de poder dessa forma, deste jeito, colaborar e ajudar nossos trabalhos evangelizadores. Vamos confiar a materna proteção Nossa Senhora, esses irmãos aniversariantes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. Recebamos a bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém.
Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, nos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós que, transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das eternas alegrias. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos na paz do Senhor. Graças a Deus. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte por amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia.